Oi meninas! Oi meninos! No vídeo de hoje a gente está aqui no Shopping Praia de Belas para gravar para vocês o evento de slime que vai ter aqui da Nickelodeon. Então já deixe seu like, se inscrevam, compartilhem, comentem. Então bora pro vídeo! Gente,
O Adriano tá lá, pega, ele não escuta, né? Consegue? Jeff! Tira assim, né, também. Vai lá, Adriano, ó. Mas deixa eu tirar assim, senão eles vão levantar e já vão sair, né? Agora eu vou dar uma bola, levantou. Então eles levam um pouco de slime pra cá. Tirando ele, conseguiu? Tirei, tá? Tá vendo? Só o Jeff vai ser só de costa. Tirando o Adriano? Eu tirei. Tá. O Jeff. Ó, tô fazendo a volta. Ah, vai tirar lá. Manu, olha aqui pra mim, Manuela. Estica aí, estica teu... Agora... Agora pra ti logo. Pai aqui, ó. Dá pra guardar, vai lá brincar mais um pouquinho lá, Lua. Vai lá brincar mais um pouquinho lá. Valeu, obrigado. A Manuela minha levou o dela pra lá. Levou pra lá? Meninas, estica aí, estica. E agora aqui, ó. Estica. Filha, estica. Estica, Jenny.
Dá pra mim segurar e vai brincar? A mamãe. O da Laura disse pra ela trazer. E aí, Fernanda, como foi a experiência? Legal. Gente, foi muito legal. Essa é a minha, né? É a minha. E a tua, Laura? Olha. A minha é cheia. Olha a minha. Ah, eu não escolhi muito direito. Oi, desculpa. Olha que linda. É bem verdinha do jeito que a slime é. E a Peraí, tua, deixa eu Nanda? pôr a minha aqui e o meu patinho aqui. Peraí que eu tenho que mexer e mostrar lá. Não fica